Pílulas ambulantes de psicologia econômica e psicanálise. Como diria Tim Maia, agora eu vou filosofar. Há muitos anos, alguém me disse uma coisa que me chocou à época. Foi o seguinte: quem nasceu para ser chumbo, vai ser chumbo. Não tem como transmutar em ouro, por exemplo. Não dá para virar ouro. Na flor dos meus 30 e pouquinhos anos, aquilo me abalou um pouco, né? Meio chato pensar assim. Mas eu fico pensando, na verdade, aquela história das expectativas, né? De como pode atrapalhar muito ter expectativas fora da realidade. Eu fico meio impressionada quando alguém diz assim: por que que eu não posso fazer isso? Ou por que que eu não posso fazer aquilo? Quando está muito fora da realidade ali. Claro, pode até ser, né, que as coisas se transformem tanto, evoluam tanto, que o menos esperado venha a acontecer. Mas, às vezes, o que eu observo, inclusive na clínica, é que colocar expectativas altas demais pode se tornar um martírio. A pessoa fica lá se chibatando porque não alcançou. Só que não alcançou porque talvez não tenha jeito de alcançar mesmo. Então, as expectativas mais próximas da realidade, do que é tangível, pode ser mais jogo para viver.